Thank you.
user disconnected from your channel. You want me to go? A viagem é muito longa. Pode crer. Pra mim aqui tá na tela de você na oficina com o caminhão todo estrupiado. Aqui, vermelhão, mano. Aqui tá travado o jogo. Não tem nenhum comando teclado aceito, nem ESC, nem Alt Tab. O áudio tá saindo. É. O áudio sempre sai. É uma sala aí. Isso. Não travou tudo, cara. Aqui, pode crer.